demonstrado que a classe operária não era capaz e que o mundo mergulhava numa etapa que eles davam, insinuavam que seria uma espécie de barbárie, mas também não impediu o Horkheimer de ser reitor da Universidade de Frankfurt, assim, né? Que barbárie muito bem paga, que é o lance. Assim. O cara sofre, mas ele sofre comendo caviar, tomando champanhe. Quer dizer, eles acompanharam os estalinistas nessa teoria. Tudo, no fundo, era uma justificativa da necessidade de se integrar no sistema capitalista e abandonar a perspectiva revolucionária. No que eles foram auxiliados pela recuperação econômica dos capitalistas. A Europa estava naquela situação de paralisia total, houve a recuperação, bom. Foi uma teoria para a participação no crescimento econômico dos anos 50. Então, eu acho realmente que o debate com isso daí é importante. Fica claro hoje que foi uma ideologia. Ela foi uma ideologia, inclusive, muito forte. Aqui ninguém sabe, porque ninguém é dos anos 50 aqui. Mas se você pega nos livros, você vai ver que a ideia de que o estado de bem-estar social tinha desmentido todas as teses de Marx aparece em centenas de livros. Está vendo? Fala que o capitalismo é um sistema de exploração. Olha o pleno emprego. Eu li um livro de um cara que escreveu, acho que é o cara chamado Ehlenstein, em francês. Escreveu um livro sobre Marx. Então ele fala o seguinte, veja que grande erro de Marx. Falou de que o mundo caminhava para uma polarização entre ricos e pobres. Você lê hoje, você fala, esse cara bebeu. Mas não é que ele bebeu, é que ele escreveu o livro nos anos 50. E hoje, mais pobre do que tem hoje no mundo, voltou até a escravidão, você entendeu? O Marx, inclusive, não chegou a tanto de falar que era a volta da escravidão. Voltou à escravidão, tem tráfico de pessoas no mundo de hoje. É uma coisa horrorosa, parece um filme de terror. Inclusive, os filmes de terror, muitos deles são feitos sobre fatos reais, né? Quer dizer, o mundo virou um filme de terror. E o cidadão dos anos 50 escrevia também do que erro do Marx. Quer dizer, é o perigo de você transformar aquilo que é uma situação puramente episódica numa situação geral. Agora, eu acho, de fato, que o debate ele continua, porque diante da crise a esquerda reage com um reflexo condicionado de que o capitalismo, veja bem, qual é a tese deles? O capitalismo sempre será capaz de superar essas crises. Eu vi isso escrito em algum texto do FSTU, literalmente. Sempre será capaz. Olha que maravilha que é o capitalismo. O capitalismo sempre será capaz de superar as crises. Quer dizer, a ideologia da burguesia de que o capitalismo é o sistema perfeito, que é a realização final da humanidade, é a ideologia da esquerda. Qualquer pessoa que tenha um pouco de perspectiva histórica sabe que a crise de hoje é uma condenação total do capitalismo, é um sistema inviável. É uma crise gigantesca, coloca até em risco a sobrevivência da própria humanidade do ponto de vista físico. Não é uma coisa menor. É falta de perspectiva histórica total. Só concluir. Então, eu acho que é assim. Agora, o Mandel ele foi obrigado, como todo improvisador, porque isso é uma improvisação, de escrever um livro de 300 páginas, mas a teoria é uma improvisação, é uma teoria impressionista. Ele era acadêmico, foi lá, coletou dados e tal, né? Mas finalmente é uma improvisação. Como todo improvisador, foi obrigado a mudar de canção no meio da festa. Quer dizer, no meio do festival, ele foi obrigado a trocar a música. E depois ele, já a teoria do... Eu acho que o livro, eu não tenho certeza, mas eu acho que o livro já é um pouco desmentido a teoria do capitalismo da terceira revolução industrial, porque já começava a aparecer os sinais de crise. A teoria foi formulada no começo do período de crescimento e já no final ela já estava sendo modificada sutilmente. Ele mesmo desmentiu, até porque... Nos textos dele tem muita evidência disso. Ele escreveu textos sobre a crise monetária. Aí ele já
enfiou a viola no saco e ocultava que ele tinha falado que a recuperação era total. Quer dizer, empirismo, improvisação. Depois a pessoa é obrigada a viver improvisando. E agora? Vai ter recuperação total? Quer dizer, ninguém mais sabe nada. Né? Você perde totalmente a bússola. Agora, eu acho que o debate ele está vivo. Porque as correntes morenistas, aí eu acho que você foi generoso. Eu acho que o morenismo é um mandelismo da periferia, você entendeu? Latino-americano? É. O morenismo é o mandelismo dos países periféricos. Qual que é a diferença entre a Bélgica e a França? O Mandela é a Bélgica. E a Argentina e o Brasil, por exemplo. É que aqui já teve mais episódios revolucionários, já teve mais crise econômica. Então, o mandelismo, traduzido para o português e espanhol, adquiriu uma feição mais guerrilheira, portoboina, mas é o mesmo cara. Entendeu? É a mesma figura, não tem que tirar nem pôr. Acho que o mandelismo continua, porque não existe esse morenismo. O único teórico aí dessas coisas, o único verdadeiro tradutor da coisa foi o Mandela. O Moreno é um plagiador, você entende? Do Mandelismo. Bom, sobre a pergunta do. Sobre a pergunta do Diego. A função do partido na crise. Não, o problema da crise, justamente o problema que está colocado como um problema prático no próximo período, é como transformar, tá certo? A mudança que a crise vai operar na consciência da classe operária numa poderosa organização revolucionária. Esse é o problema prático central. A atividade do partido nesse sentido não vai mudar, ela tem que se ampliar. Nós temos que fazer o que nós estamos fazendo, que é realizar um trabalho político de agitação e propaganda, de organização das lutas operárias, etc. e tal, com vistas à constituição desse partido operário. Essa é a chave, esse é o elemento central do programa, que, como eu expliquei ontem, não deve ser concebido da maneira como foi colocado, como espantalho, né? Quer dizer, como cláusula de restrição no contrato. Ah, tudo bem, todos nós queremos a revolução, mas vamos ver aqui. Cláusula 23. Tem partido revolucionário? Não, trouxe. Então, a revolução não será executada. Já arruma um partido revolucionário. Pode dar receio. Pode fazer. Você entendeu? Cláusula de para impedir a realização do contrato. Você vê que é um contrato fraudulento, né? Ela falou, bom, então, aí agora, paguei todas as prestações, você vai entregar a casa? Não, você não deu a cláusula número 15. Aí a cláusula número 15 é impraticável. Aí então não pode. Continua lá debaixo da ponte, mora de aluguel e tal. Não deve ser entendido assim, logicamente. Deve ser entendido como uma proposta prática para o momento atual. Esse é o problema. E está claro que o Partido Revolucionário, ele se opõe, ele implica na liquidação parcial ou total de boa parte das forças de esquerda que estão aí. Esse é um obstáculo a qualquer Partido Revolucionário. Pois é, a operação que o PT e o PCdoB fazem no governo mostra que a revolução tem que ser feita contra esses partidos. Já o PSOL e o PSTU, que são a ala esquerda do negócio, com a candidatura de Luiz Helena e esse oportunismo deslavado, mostra também que é um obstáculo enorme. Vai no sentido contrário. É a tentativa de criar uma alternativa burguesa diante da crise, lógico. O PSOL já tirou uma matéria que eu vi aí, crise fortalece a